mais um BMW. Têm sido raros os BMWs que cá aparecem, mas hoje temos mais um. E eu acho que está para aí a vir mais um. Mas este é um diesel, tem uma estética bonita, uma cor espetacular, mas tem jarda. Aqui o amigo já vai revelar o que é que tem, já vai dizer o que é depois da introdução, mas vou só reduzir, porque este carro tem 8 velocidades. Vou reduzir e vou dar um cheirinho numa terceira. Epá, já tinhas razão, eu só puxei mesmo. Yeah. É brutal. Esta eu não estava à espera. Como eu digo sempre, eu não gosto de saber muito dos carros, nem conduzi-los antes de ser a primeira sensação. Realmente tinhas dito que eu já vejo altas, mas eu não sabia que era. Mesmo... Yeah, parece um carro a gasolina. É tava... Disseste que parecia um carro a gasolina. Isto assim no início, olha. Yeah. Isso é um carro a gasolina. Só que só diz gasófilo. Já, tinhas de ideia, se parece um carro a gasolina, mas é gasófilo. Mas eu não estava à espera que o coice fosse mesmo lá. Lá em baixo. Bem, eu já reduzi das 8 para as 3, que isto tem 8 mudanças. Isto tem mudanças, nunca mais acaba. Se isto fosse manual, tínhamos mudanças até à janela. Era até à janela. Mas vá, malta, fiquem por aí, que eu vou dar mais uma gasadazinha neste BMW. Que chove! Chove! Isto anda bem, maluco! Vá, a gente já continua. Epa, até já! Subscrevam, partilhem e continuem a ver o resto do vídeo. Gonçalo, bem-vindo aqui ao meu canal. Obrigado por teres trazido aqui mais um Beamer. Um Beamer. Isto é o quê? Modelo, ano, essas coisas todas. BMW F22, modelo 225D. Olha, fala uma beca mais alto para a malta te ouvir. 225D Coupé. Esses mesmo. Gasóleo, é um 2000 de cilindrada. Isto é um 2 litros. Isto é um 2 litros. Da versão gasóleo existem quantos motores? São todos 2 litros? São gasóleo, são todos 2 litros. Eu pergunto isto porque não tirando conheço mesmo. No série 1, o 16, que é um 1500, se não estou em erro. Caraca, está com cada coisa. Isto é um biturbo, traz, já conta com 224 cavalos de origem. Ah, é o de origem, é biturbo, 224 cavalos. 224 cavalos. Já é uma ginja, sim senhora, não? Já é uma ginja, sim senhora. Já é uma ginja, sim senhora. Mas pronto, acho que é sempre mais. Mas tu queres sempre mais. Diz-me uma coisa, ele de estética, o que é que lhe modificaste para além, pronto, do rebaixamento que se nota? Nota-se. A quilómetros, não é? As jantes são as de origem, não são? As jantes são réplica, são umas Viman, tamanho 18. Mas estas jantes são muito usadas nos BMWs, não são? Por isso é que eu estava a pensar que elas eram de origem. Não. São umas Viman de tamanho 18, tenho molas de rebaixamento da Airbus, a Sportline. Sim. Debac? Sim, Debac. São de quantos? Quantos centímetros, sabes? São de 4 à frente. Mas ele está mesmo coladão aqui ao chão. E 3 atrás. Eu diria que eram demais, meu, porque o carro está arriadão. Yeah. O carro está arriadão. A nível de estética, o que é que eu tenho mais? Olha, tenho o LIP, do M Performance. Ah, aquele de baixo, o difusor? Sim, que é o do 228, de gasolina, que não há cá, em Portugal. Tenho o alerãozinho. Tenho as grelhazinhas do M, do M2 mesmo. Do M2, já. Tenho estas capas de espelho, do
M Performance também. Isto é mesmo carbono ou é... Isto é mesmo carbono. É mesmo carbono. Sim. E o alerón também é mesmo carbono? O alerón também é mesmo carbono. Espetáculo. O que é que eu tenho mais? Tenho os simples que eu troquei agora esta semana. Isto é daqueles que se viram ao dono, meu. Isto vira-se. Tens os simples, não te atrapalhes. Já estou a interromper e o pessoal critica-me sempre de eu interromper a malta. Mas é emoção, pá. É emoção. Um gajo traz um carro destes, olha para isto. Vocês querem que eu ande neste carro e não puxe enquanto a malta fala, mas queria-vos ver aqui, olha para isto. Aguenta, é difícil. Mas continua, tens os símbolos já. Tenho os símbolos, todos em preto, não há cá nada de brancos. Esse do volante também. Uhum, yeah, tudo em preto. Tenho estética, tenho espaçadores à frente de um centímetro e meio. Atrás não tenho ainda. Olha, diz-me uma coisa. Como é que eu meto isto para mudar eu e nunca mudar ele? Dá? Dá. Como é que se mete? Ensina-me. Sport. Sport? E Sport mais. E Sport mais. Se quiseres tens os motorizadores desportivos também. Prontos, agora mando eu, é isso? Agora mandas tu. Então pronto, vamos lá dar. Posso lhe dar uma gasada? Podes fazer o que quiseres. Bora lá. Ah, bom, agora mando eu. Que nice, meu. Barulho. Agora já corta. Agora já corta! Agora já corta! Já faz um... Espetáculo! Espetáculo! Que espetáculo! Ah, ele mudou também aqui... A disposição aqui dos... Ah, daqui. Dá os cavalos. Dá os cavalos e dá o binário. E dá o binário. Mas isto está falso, meu. 240 cavalos. Que é isto? Tu já tens o IVA, meu. Já tenho o IVA. Ou seja, os manómetros estão feitos antes do IVA. Antes do IVA. É que aqui não acerta nem os cavalos. Nem o binário. Nem o binário. Não. Bem, agora que já mudámos para o Sport mais e já demos aqui uma gasadazinha, começa aí a chibar-te nas tuas peças de performance. Entretanto, eu vou só sair aqui de uma segundazinha. Pode ser? Pode. Ai, espetáculo. Ai, ele a cortar é mesmo nice. Brutal, brutal. Então, chiba-te lá. O que é que ele tem a nível de performance? Olha, performance tem linha de escape, feita pelos escapes LDM. Uhum. Tenho um filtro KPN de caixa. Tens um KPNzinho de caixa? Tenho. E tens alguma puxada ou não, só mesmo o KPN? Estes carros não precisam, não é? Não. Eles já vão buscar o ar, o ar, o ar fresco. Tenho mais o quê? Tenho turbos hibridados pela TK Turbos, uhum, ali na zona da aterrugem. Yeah. Tenho um intercooler da Wagner Racing. Ah, isso aí já é outro. Já é outro. Este é aquele de origem traz aqui nas cavas ou já é frontal? Não, já é frontal. Já é frontal. E tu meteste igual, mas não maior. Igual, mas 3 vezes maior. 3XL. É o chamado 3XL. É o XXL. Tenho um feito pela Repro DL, na zona de Sintra. Trocaste? Troquei. Tenho... E é tudo. E eu... Chiba-te agora lá. Quantos cavalos é que isto marcou? Quanto binário? Olha, quantos cavalos marcou? 312 cavalos e 615 de binário. Ele passou de 225, estavas tu a dizer? 225. Sim, para 312 cavalos. É um aumento de quase 100 cavalos, meu. É mesmo. Só de eletrónica, escape e... Eletrónica, escape e tudo. E brilhar turbos. Vai, e o IC, ajuda sempre para a refrigeração. Pronto. Quais são os pneus que tens? Bridgestone, que tens. Ele agarra-se, pois, meu. Ele está a rabiar. Eu tenho o controle de tração ligado, malta, que isto convém. Só.
Porque isto estás com medo. Eu não estou habituado a andar à pendura. Andar à pendura. O pessoal diz, ei, pá, os teus penduras borram-se todos. Às vezes nem é questão da velocidade que um gajo vai. Não, é mesmo o facto de ir à pendura. É o facto de ir à pendura mesmo. Eu à pendura sou um borrado primeiro, meu. O pessoal não tem noção. Eu à pendura, mínimas coisas, borro-me todo, meu. Lá está, é o pendura, meu. Porque o pessoal às vezes quando a gente acaba de filmar até me diz, meu, fogo, um gajo até nem foste assim tão rápido, mas pá, um gajo não está habituado e tal. Mas é o facto de ir a pendura, é o chamado banco do morto. É mesmo. O banco do morto. Não é hipótese. Era o que estavas a dizer, baixas tem muito poucas, a gente carrega em baixas e não sente aquele típico diesel, normalmente sim, o diesel 2000, encosta-te logo as costas aqui ao banco e sai logo, o teu não, o teu a partir ali das 4 é que ele enche o peito, foi um pedido teu para o programador? Não, foi mesmo ter posto este intercooler, turbo das baixas é tão pequeno. Sim. Que não tem capacidade para encher. Não tem capacidade para encher. Ah, mas okay. Quando ele troca o turbo e entra das altas, isto virou. Sim, quando estão os dois a empurrar para o mesmo lado. Quando estão os dois a remar para o mesmo lado. Yeah, porque nota-se perfeitamente, meu. E aliás. E tu sentes mesmo, sentes mesmo. É isso que eu ia dizer. E tu sentes mesmo, carregas, nada. Oh, parece que tem tipo PSV Tech, meu. Yeah. PSV Tech, sentes aquele kick dos VTECs, meu. E depois outra coisa que se nota, tu por exemplo, se puxares assim já uma terceira, ele já enche um bocado mais cedo, já tem caudal para fazer isto bufar. Olha para isto, não, cara. Cuidado. Em termos de projeto, estás concluído? Queres meter mais material? É tudo o que houver para meter ainda. Tudo o que houver. Tudo o que houver é para. Tudo o que houver é para. Isto é até partir. Quem fala assim do legado, maluco? Ter um BMW destes com esta qualidade e deste um carro caro. Isto é um carro caro. É. É um carro que vais ao LX e com 20 mil euros compras um. Não é? E diz, não, amigo, isto aqui é até escaca-pedra. Isto é até desmanchar-se tudo. E depois? Pois, a nível de estética ainda me faltam algumas coisas, olha, falta-me um lip da frente. Espetáculo, falta-te um lip da frente. Queria também mudar a linha de escape, queria pôr tipo os do 35. Sim. Uma de cada lado. Mas tenho que trocar o difusor também, mas isso também vou fazer. Interiores, mudar isto, quero pôr carbono. Queres pôr o gajo por dentro também todo de carbono? Todo de carbono. É aqui, carbono, aqui nas portas. Nas portas. E há bocado. Passar esta barrinha azul para vermelho, juntamente com essa cinzenta do volante. E há bocado. É umas pintelices. Interior é um espetáculo, patilhas no volante, aqui um belo ecrã com GPS, navegações, tudo e mais alguma coisa, banco Zorro em pele que a gente segura aqui à maneira. Se puseres isto em automático e andares aí soft, isto é carrinho para te dizer que consumes 8,5 para 300 cavalos. Não se pode pedir mais. Não se pode pedir mais. Não, mas o carro tem uma condição bué fixe. Bué fixe é rijo. A suspensão é rija. Mas não é, digamos, aquela saltitona. Vais rijo, mas vais estável. Não vais aqui. Aqui a gente, olha, estamos numa estrada merdosa. E o carrito vai aqui. Não, porta-se bem. 5 estrelas. Depois reduzimos. E o bicho anda assim.
Bem, malta, vamos finalizar. Fiquem bem, grande abraço, subscrevam, partilhem e a gente acaba o vídeo com um gásito, não é? Gás! Tchau, malta! Malta, ficaram até ao fim para ver aqui o arranque final. Olha, podemos? Claro. Podemos? Olha, conselhos é travar, acelerar e esperar que ele saia para a frente. É isso? É. É? Então vá, vamos lá ver como é que isto arranca. Bem, quando ele engava a segunda, meu... Ouve, quanto mais ele mete, mais ele vai andando, meu. Mais ele vai andando. Brutal, meu. Ai! E depois estes gajos trazem-me estes carros e levam-nos a seguir. Eu não posso ficar com eles. Grande desgraça. Vai, malta. Até à próxima!